fuente na rua Nulu recensia Xanana Gusmão visita hikas na Super Fatin e aldeia Nunutali, sucurre o posto administrativo Ermera Vila. E a visita na Xanana na Matawen Monu, a fuente na soro fila fali ho família nebe fo ona sira ne apoio, baluta libertação e independência. Graças a participação na Befrani de Tebes, Lucia Amácio. Obrigada, agradeço. Se vê, na Luma ou em Loro, e tornando aí uma tutuã, não é por não é, mas se não é uma cara, está louco, de lá, podia me tirar, lá existe muito barato. Se me vida, fosse segurança, vai, a mãe mesmo. Mesmo. Se não me cuidar. Armando de Arroso, uma naina be facilita Xanana e a Nihela Fatin, durante tempo luta, Haxolo Tebes, no conta história passado, com a baluta, nebe Xanana Halo e a momento neba. Durante resistência. Mambot serviço e né ho máquina que tem para tu disfarça nia né a mi soy ma batar vai a kale letem para mano pombo li manulo ma sai vai a letem para barulho por ma lara né que tem máquina la verdade roma por bem kala né ma nine lima date mana nine lima date mana nine lima ma kala segurança va a mi loro que to sira ma coni serviço projeto que to sira nia de halo serviço disfarça tia e ma la vela. Ne vi ne libre. Ne vi ne libre. Servisu. Ya fatin mo sanana hare hikas sasana ben ya uza ya tempo clandestina. Hanesan mesin ketik lapisera no selok tan. Sanana promete ya tinan rihun rua rua nolu resing ide. Se celebra ni ya tinan ya uma refere. Zimi Fernandez, Batli Sarmento, Ziamen.